cirurgia pediátrica. E eu tava nesse estágio, um menininho pequenininho. Ele tinha seus 9, 10 anos, mas por conta da doença renal, ele parecia que tinha 5, 6. É um negócio é bárbaro, assim, de assustador, assim. Aquilo mexe com você. Isso já mexia comigo. E aí ele falou, falando pra mim, brincando: ah, tio, você parece o bonequinho do fulano de tal, tarará, tarará. Eu falei: é isso mesmo, é por isso que eu faço exercício. Ai, será que o senhor não me dá um? Eu falei: olha, se, é que eu não saio muito, eu só fico aqui, mas se eu encontrar, aí eu trago pra você semana que vem. Esse menino vira pra mim e fala assim: tio, é que eu acho que semana que vem pode ser que eu não esteja vivo. Sabe, Vilela, isso é uma coisa que eu respeito demais da minha profissão e é uma coisa que eu pago um preço alto. Por quê? Porque quando chegar a minha hora, eu vou saber que é a minha hora. Isso não é um conhecimento que qualquer um quer. É. Talvez isso me dê a chance de me preparar. Mas, cara, quem tá preparado pra acabar? We're in hell right now, gentlemen. Believe me. And we can stay here, get the shit kicked out of us, or we can fight our way back into the light. We can climb out of hell. One inch at a time. Você assiste vídeos, sabe, onde a atleta pega um peso, faz 4, 5 repetições. Essa é a gravação. Esse aqui é treino. Treino de verdade. Tá? Esse faz a diferença. Pô, vamos fazer uma parada? É. Vamos fazer todas as máquinas de cartilha aqui hoje. Porrada. Todas, 3 horas de treino. Ficou 2 louco, é. É isso aí. Oh!